Pessoal, mais um vídeo. E nesse eu vou ensinar como fazer esse lindo ponto. Esse ponto parafuso ou rococó, como é chamado. Aí eu vou empregar ele nesses pontos aqui, como fazer. Tá vendo? Desse modelo assim, ó. Esse pontinho. Aqui, ó, nesse quadrado. Tá vendo? Que lindo. Esse ponto é muito lindo. Pode ser chamado de ponto parafuso ou ponto rococó. Então, vamos aprender? Nós vamos começar só uma par, nós vamos fazer 30 correntinhas, que é só um pedaço, né, só pra gente saber fazer o ponto. Então, vamos fazer uma correntinha, um pedaço de correntinha com 30 pontos. 30, né? Fizemos 30. Aí, nós vamos fazer mais uma aqui e vamos fazer um pontinho baixo. Agora, nós vamos fazer uma correntinha. Com 1, 2, 3, 4, 5. 5. Aí, nós vamos pular aqui, ó. 1, 2, 3. Aí, na quarta, aqui, ó, nós vamos fazer um pontinho baixo. Agora aqui nós vamos fazer 1, 2. Aqui nós vamos 1, 2. Na terceira, nós vamos fazer um pontinho alto. Agora, 1, 2. Nós vamos fazer no mesmo lugar, mais um pontinho alto. Mais 1, 2. Nós vamos contar aqui, ó. 1, 2. Na terceira, um pontinho baixo. Agora aqui. Aqui, ó, tá vendo? Agora aqui nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5. Vamos contar a correntinha aqui. 1, 2, 3. Na quarta, um ponto baixo. Mais 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Na quarta, um pontinho baixo, né? Agora aqui, ó. 1, 2. Vamos contar aqui, ó. 1, 2. Na terceira, aqui nós vamos fazer um pontinho alto. 1, 2. E aqui no mesmo lugar, a gente vai fazer um pontinho alto. 1, 2. Vamos contar aqui. 1, 2. Na terceira, a gente vai fazer um pontinho baixo. Agora aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aí, já tá no finalzinho aqui. Aí, nós vamos fazer um pontinho baixo. Aqui, ó. Aí, dois pontinhos vezes, tá vendo aqui, ó? É porque vai ser só uma amostra mesmo, né? Que nós vamos fazer. Vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5. Vamos fazer 5. Virar o trabalho. E aqui, nós vamos colocar um pontinho baixo. Agora, nós vamos fazer 1, 2. Agora, aqui, ó. Aqui dentro, aqui, ó. Nós vamos levantar 8 pontos alto. Mas 8 pontos altos, viu, gente? 1, 2, 3. Nós vamos fazer aqui dentro 8 pontinhos altos. Aqui, ó. Fizemos os 8 pontinhos, né? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uma corrente. 1, 2. Uma correntinha. Nós vem aqui, ó. Faz um pontinho baixo. Tá vendo? Agora vamos fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos fazer aqui mais um pontinho baixo. Agora, vamos levantar 1, 2. E vamos fazer aqui 8 pontinhos altos. 1, 2, 8 pontinhos altos. Terminando os 8 pontinhos altos aqui, ó. Tá vendo? Fica do mesmo jeito na parte de cá, da parte de cá.
ficar do mesmo jeito. Então, um pontinho, dois pontinhos baixo, duas correntinhas no caso. Vamos aqui, ó, pontinho baixo. Tá vendo? Um pontinho baixo. Vamos fazer uma correntinha, virar o trabalho e fazer um pontinho baixo aqui, ó. No comecinho aqui, ó. Aqui nesse comecinho aqui nós vamos fazer um pontinho baixo. Aí agora aqui, nessa carreira, nós vamos começar a fazer o ponto parafuso ou rococó, como o povo chama. Então, dentro da agulha nós vamos colocar 20 laçada. 20 laçada, viu? Vamos começar, porque aí eu vou contando. Já tem uma aqui, então. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Aí, ó. 20, tá vendo? 20 laçada. Aí nós vem aqui no primeiro aqui, ó, introduz a agulha, puxa a laçada. Puxou a laçada? Vamos puxar, pegar a laçada de novo e puxar ela. Aí vocês têm que segurar aqui para passar por dentro, tudo por dentro. Tá vendo? Puxou. Aí aqui que nós vamos concluir, puxar a laçada. Aí, ó. Cara, que lindo. Ela ficou, tá vendo? Vamos fazer de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Aqui, ó. Vinte. Segura, né, para não soltar, vai no próximo, introduz a agulha, puxa a laçada, puxou a laçada, aqui, ó, né, agora vão de novo, e puxa, e entra por dentro, aqui, ó, segura aqui, ó, para ela passar por dentro, passou por dentro, aqui, ó, depois que passou por dentro, aí faz a laçada de novo, aqui, ó, entendeu, gente, como é que faz? Aí, ó. Aí, nós vamos fazer oito pontinhos rococó desse aqui, ó. Oito aqui, ó. Em volta toda aqui, ó. Nós vamos fazer por tudo aqui, ó. Esse ponto, desse jeitinho. Vocês aprenderam como é que faz? Então, eu vou fazer mais uma. Pra ver como é que vocês aprenderam aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Segura tudo aqui na agulha. Aí vai aqui no próximo. Puxa a laçada, né? Aqui, ó. Puxou a laçada, aí puxa de novo. Aí essa, ó, que puxou, aí puxa ela por dentro. De todos, puxou, finaliza. Aí. Eu vou fazer por tudo, daqui a pouco eu volto. Aí, fizemos os oito pontinhos rococó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí, chegando aqui, vamos fazer aqui, ó, um pontinho baixo. Um pontinho baixo, tá vendo? Agora, do lado de cá, nós vamos começar do mesmo jeito que nós começamos aqui, ó, né? Vamos colocar na agulha 20 laçada. Vamos colocar na agulha 20 laçada. Vamos colocar na agulha 20 laçada. No primeiro aqui, puxar, soltar, mas com o fio por dentro, puxar por dentro aqui, ó. Puxou, faz, finaliza fazendo a laçada, tá vendo aqui, ó. Aí nós vamos fazer os oito pontinhos aqui, ó, do mesmo jeitinho que nós fizemos esse primeiro aqui.
Nós vamos fazer em toda a volta, tá, gente? Aí, terminando aqui a segunda, aqui, ó, a primeira, a segunda. Aí, vamos fazer aqui um pontinho baixo. Olha como é que ficou. Agora, vamos começar tudo de novo, né? Fazer essa volta aqui, essa primeira aqui. Vamos fazer essa primeira aqui, agora aqui em cima. Aí, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos virar o trabalho. Cinco. Aí, aqui, ó, vai. A primeira aqui, vai pular ela. Aí, nós vamos pôr um pontinho baixo aqui na segunda. Vamos fazer agora aqui. Um, dois, três. Vamos pular um, dois. Dois pontinhos aqui, ó. Dois. Aqui nós vamos fazer um pontinho baixo. Mais um, dois, três. Pular mais dois. Um pontinho baixo. Um, dois, três. Vamos pular mais dois. E aqui no próximo, um pontinho baixo. Aí, nós fizemos três, tá vendo aqui, ó? Em cima aqui, três argolinhas, tá vendo? Agora, aqui nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco. Pro próximo. Vê que nós soltamos um, tá vendo esse aqui? Agora, nós vamos pular esse aqui também. Aí, nós vamos começar aqui, ó. E vamos fazer do mesmo jeito que nós fizemos esse primeiro aqui, ó. Um, dois, três, pula dois. Um, dois, três, pula dois. Um, dois, três, pula dois. Aqui, ó, sobrou um, né? Aí vamos fazer. Um, dois, três e um ponto alto. Aqui nós vamos fazer um ponto alto, pegando no aqui, ó. Um pontinho alto. Tem que ficar do mesmo jeito que fica essa parte aqui, fica essa parte de cá, viu, gente? Agora aqui. Aí, aqui eu fiz um pontinho alto, né? Agora que nós vamos levantar. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos virar o trabalho. E vamos colocar aqui, ó, tá vendo? Nesse próximo ponto aqui, vamos fazer aqui um pontinho baixo. Agora que nós vamos fazer um, dois, porque nós estamos começando de novo, né? Pra poder fazer isso aqui, ó. Aí eu já fiz a primeira carreira, agora nós vamos fazer essa segunda carreira. É do mesmo jeito, viu, gente? Fez até aqui, aí vai repetindo até o tanto necessário, né? Dois. Agora que nós vamos fazer um pontinho alto, duas correntinhas, um pontinho alto. Duas correntinhas, um pontinho baixo. Aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, tá vendo? A mesma coisa daqui e aqui. Então, aqui nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no meio. Mais um, dois, três, quatro, cinco. Aí, nós vamos aqui no próximo pontinho baixo. Agora, um, dois, um pontinho alto. Um, dois, um pontinho alto. Um, dois, um pontinho baixo. E um, dois. Espera que eu vou mostrar, só vou mostrar aqui, ó, tá vendo aí? De novo, tá vendo? De novo. Nessa proporção, até terminar o que você estiver fazendo. E nessa aqui, nós vamos fazer cinco. E vamos fazer um pontinho baixo. Aí, tá vendo? Mesmo jeito aqui, ó. Vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco. Vamos virar o trabalho. E aqui nós vamos fazer um pontinho baixo. Agora, um, dois.
aqui dentro aqui, 8 pontinhos altos, do mesmo jeito que nós fizemos aqui, ó. 8 pontinhos altos. Vendo? 8 pontinhos altos aqui dentro. Fizemos 8 pontinhos altos, agora 2 correntinhas. Aqui, ó. 1 pontinho baixo aqui, ó. 1 pontinho baixo. Agora, 1, 2, 3, 4, 5. Outro pontinho baixo. Agora, 1, 2. Aqui, ó. E 8 pontinhos altos. Tá vendo? Aqui, ó. Aí, nós vamos fazer aqui dentro 8 pontinhos altos. Terminando os 8, 2 pontinhos, 2 correntinhas. E aqui, 1 pontinho baixo. Aí, tem que ficar do mesmo jeito lá de cá, né? Então, é 1, 2 e 1 pontinho alto aqui, ó. Né? Aqui, ó. Aí, nós vamos, uma correntinha, vira o trabalho. Aí, aqui nós vamos fazer 1 pontinho baixo. Esse pontinho baixo aqui. Agora, nós vamos começar a fazer esse pontinho rococó de novo. Que coloca 8 laçadas na agulha e depois solta de uma vez só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 na agulha, né? 20, e nós vamos soltar, aqui é no primeiro aqui, vamos soltar de uma vez só. E é desse jeito, e assim vai fazendo até terminar a carreira. Aqui, ó, fiz 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, a gente prende aqui e faz de novo, que é essa volta de cá. Vamos fazer de novo. Aí, pessoal, fiz tudo, tá vendo? As duas de amostrinha. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado de ter aprendido a fazer esse ponto rococó. E não esqueça de clicar em gostei, compartilhe o vídeo. E se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, inscreva para você ficar sempre por dentro das novidades. Vou ficando por aqui, espero vocês na próxima aula. Um grande abraço, fica todos com Deus. Tchau!